Então, o multiverso foi reorganizado, roubando dela e de todos os outros planinautas o poder divino de outrora. Alguns chamavam esse evento de A Emenda, como se algo quebrado tivesse sido consertado. Para Liliana, parecia ser o oposto. A Emenda a quebrou sem qualquer esperança de conserto. Você também curte Lord Magic the Gathering? Nós não somos os únicos. Muita gente me pergunta onde que pode ler mais as histórias do Magic, né? Saber mais sobre os contos dos personagens e dos planos do multiverso. E por isso, hoje eu tenho uma novidade muito legal pra gente. A Planeta de Agostinho está lançando uma coleção fantástica, Contos de Magic the Gathering, que reúne 61 livros contando as fantásticas histórias do nosso joguinho, do universo do nosso jogo aí, Magic the Gathering, um jogo que a gente ama tanto. Esses livros são verdadeiros itens de colecionador, né? E a gente sabe que colecionar é uma coisa inerente a todo jogador de Magic the Gathering. Os livros, eles realmente estão incríveis, o material é de alta qualidade, a capa é dura, o papel e a impressão são de alta qualidade, tem ilustrações aqui dos maiores ilustradores de Magic the Gathering, né? Arte que a gente tem visto aí pelo mundo de Magic the Gathering há anos já. E o mais irado é que quando você vai juntando os livros da sua coleção, eles vão formando aí uma imagem, né? Bem legal aí com a sua lombada, que também é ilustrada. Eu sei que você deve estar aí bastante animado ou animada, né? Com essa novidade, assim como eu. Mas também deve estar se perguntando aí, né? Tá, Thiago, mas quanto que custa aí essa coleção? Cada livro dessa coleção tá custando aí R$ 44,99. Porém, a Planeta de Agostinho teria me enviado esse exemplar aqui, né? Pra eu poder fazer um review, né? Pra eu poder realmente analisar e falar para vocês aqui sobre esse material se não houvesse uma promoção especial de lançamento. Fazendo assinatura mensal, o primeiro envio com as edições 1 e 2 sai por apenas R$ 39,99. Ou seja, são 3 livros mais baratos do que o preço de um. Além disso, no segundo envio, as edições 3 e 4 saem com 50% de desconto. Dois detalhes importantes. O pagamento é por cartão de crédito e ele só é debitado o que está sendo lançado no mês. E também o frete é grátis para todo o Brasil. Além disso, com a assinatura da coleção, você vai ganhar alguns brindes aí ao longo dos envios, né, dos livros para vocês. Desde pôsteres até um notepad muito especial e aparadores de livros. Essa coleção realmente me deixou muito animado em poder ler as minhas histórias favoritas de Magic, todas elas traduzidas em português. E uma curiosidade sobre essa coleção foi que ela foi traduzida pela nossa amiga Meg Fornazari, também conhecida aí como Meg dos Lorenautas, que tem muito conhecimento de causa, né? Agora eu queria saber de você o que você achou sobre essa nova coleção. Se você está animado ou animada para o lançamento, se está pensando em fazer assinatura e se tiver alguma dúvida acerca dessa coleção ou dessa assinatura, deixe aí nos comentários que a gente troca uma ideia sobre isso. Eu vou deixar um link também aí na descrição para você poder fazer a sua assinatura e não perder essa coleção maravilhosa que é Contos de Magic the Gathering traduzidos em português. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não esqueçam de deixar o like e também inscrevam-se aqui no canal se ainda não estão inscritos para mais novidades como essa. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!